Você ainda está vivo. Eu adorei o que fez com o palácio. Redecorando, não é? Acho que para o nosso pai a solução de todos os problemas era só encobrir. Ou exilar daqui. Ele te disse que era digna. Disse a mesma coisa para mim. Então, você nunca o conheceu. Não em seu melhor. Odin e eu afogamos civilizações inteiras em pranto e sangue. De onde acha que todo esse ouro veio? E aí, um dia ele decidiu se transformar em um benevolente rei. Pregar a paz, proteger a vida... ter você. Eu entendo por que está com raiva. E você, na teoria, tecnicamente, tem direito ao trono. Pode acreditar, eu adoraria que outra pessoa governasse, mas não pode ser você. Você é... um desastre. Vamos, levante-se. Está no meu lugar. Nosso pai me disse que um rei inteligente nunca deseja a guerra. Mas passa toda a vida aguardando por ela. Thank you.